E aí galera, beleza? Bacana? Tá tudo jóia com vocês? Bora compartilhar uma música bem fofinha. Espero que vocês curtam, que vocês gostem. E quem será que vem aí, hein? Meu Deus do céu, deve estar todo mundo muito curioso. Tiago, Juliana, Deus está o tempo inteiro abençoando a vida de vocês. Nunca duvidem disso. E daqui pra frente, eu sei que vai vir cada vez mais bênção. Então, de coração, eu desejo sempre para vocês muitas alegrias, muitas felicidades, muitas bênçãos. Cada vez e cada vez mais, em nome de Jesus Cristo. Bora compartilhar esse som. Oh, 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 yeah. Oh, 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 yeah. Será que é menino ou menina? Será que é azul ou cor-de-rosa? Será que é ele ou ela? Será que é Joaquim ou Isabela? Vem pra cá, meu amor. Sei que tem muito carinho envolvido. Vem pra cá, meu amor. Sei que tem Deus nisso tudo desde o início. Então derrama as tuas bênçãos e cobre de amor, Senhor. Derrama as tuas bênçãos e cobre de amor, Senhor. Qual é o tamanho do amor? Deve ser do tamanho de um bebezinho. Seja menina ou menino, sei que será muito, muito bem-vindo. Qual é o som da gratidão? Deve ser aquele de um chorinho. E não importa se é azul ou cor-de-rosa, o importante é crescer, viver cercado de carinho. O importante é se ter mais alguém pelo caminho. A família vai receber mais um pequeno coraçãozinho. Papai e mamãe vão dizer: te amo tanto. Ô Joaquim, meu filhinho. Ô Joaquim, seja bem-vindo. Espero que vocês tenham curtido. E olha, de coração, muita gratidão por me deixar fazer parte dessa história. Eu fico muito feliz, muito emocionado com isso. Vai, bora pra festa. Beijo pra vocês. Tchau, abraço.